Digitalização imediata com o Void Smart Scanner. Inicie a instalação. Abra a pasta onde está o programa executável. Dê um duplo clique sobre o ícone. Mantenha o diretório pré-definido e siga para o próximo passo. Inicia-se a instalação com tempo estimado de 1 minuto. O programa possui vários idiomas, que na função OCR serão setados de acordo com o documento digitalizado. Otimize seu tempo com o Void Smart Scanner.